Opa galera, tudo bom? Cara, eu tinha essa caixinha aqui, certo? E ela tava. Eu usava, ela ficava desligando, né? Aí eu fui abrir ela, como curioso mesmo, né? Aí fui olhar e tal, aí eu liguei ela sem a bateria, só com o carregador, e ela funcionou. Aí eu pensei que fosse a bateria, né? Aí peguei um celularzinho que eu tinha aqui em casa, um LGzinho. Peguei a bateria, soldei positivo e negativo, certo? Aí testei, ela funcionou. Agora eu vou montar aqui, certo? Não tem muito segredo e espero ajudar vocês aí. Fazendo o parafuso certo. Não tem muito segredo não. Para montar e desmontar ela, qualquer pessoa consegue. Quando for botar o parafuso, galera, não acocha muito, porque nesse caso ela é de MDF. Aí se acochar muito, corre o risco de estrompar, né? Oh, até foi no buraco errado. Você sentiu que apertou um pouquinho, você para. Aí aqui, ó. Não tem segredo, branco no branco e laranja no laranja, certo? Deixa eu aproximar mais aqui pra vocês pegar direitinho. Não vai dar pra mostrar porque isso é muito curto o fio. Encaixei. Vou encaixar o lado da bateria. Aí deu pra vocês verem agora, ó. Encaixou. Aqui era do LED, só que me incomodava um pouco o LED, aí eu peguei e tirei. Aí você empurra os fios pra dentro, pra não atrapalhar. Certo? Ó, já ligou. Vou fazer o teste aqui pra vocês depois, certo? Aí, para esse parafuso, é uma chavezinha Allen, ó. Pronto. Você sentiu que acochou um pouquinho, não força, para não estragar a madeira.
Aí, ó. Ligou, não tem nenhum cabo. O cabo dela fica aqui. Pronto. Vou só botar alguma coisa aqui bem rapidinho. Deixa eu ver aqui o negócio. Ela é bastante alta. Tem que botar uma música bem rápido para não dar direitos. Quem aqui precisa fazer conteúdo para a internet para vender o seu produto? Agora eu vou quebrar uma outra coisa. Que todo mundo fala e eu falo o contrário. Check. 1, 2, 3, 4. Pronto, galera. Esse foi o vídeo. Consertando a caixinha sem gastar nada, só com coisa dentro de casa. Né? Bateriazinha velha, celular velho. E tá aí. Funcionando show de bola. Valeu!